E essa música é de Zé Ramalho Internacional. Projeto novo. Você é 10. Projeto 10. Você é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Projeto 10. Você é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Na África, Brasil, Peru ou em outro lugar. Na África, Brasil, Peru ou em outro lugar. Projeto 10, você também é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Projeto 10, você também é 10. Ajudando uma criança carente a se alimentar. Adquirindo o tem da conexão do reino para andar. Saiba que mais uma criança carente vai se alimentar. Saiba que mais uma criança carente vai se alimentar. Projeto 10, você é 10, ajudando uma criança carente a se alimentar.